Shabbat Shalom mais uma vez. Eu sou o Roche Francisco, líder dessa casa, juntamente com os diáconos, que são líderes juntamente comigo, onde nós trabalhamos para estabelecer os princípios da palavra do Eterno, primeiro em nossas vidas individualmente, em nossas famílias, nessa sociedade. É um prazer muito grande estar aqui com você, que está aqui nessa manhã de Shabbat, para aprender da palavra de Hashem, nosso irmão na internet, que nos acompanha, seja agora ao vivo ou seja posteriormente acompanhando esse estudo, que você se sinta abençoado. A palavra Rosh em hebraico quer dizer cabeça, quer dizer líder, né? Yeshua foi chamado de Rosh. Paulo chama-o de Rosh, não longe de qualquer líder comparar, né? Mas dentro de uma comunidade judaica, quando não tem um rabino, que não temos aqui nessa casa, o líder é chamado de Rosh. É um prazer estar aqui com vocês, para podermos juntos estudar mais uma vez uma porção da Parashá. É um privilégio muito grande, irmãos, estarmos em comunidade. Eu sei que não é fácil, eu sei que estar em comunidade é algo muito difícil, mas eu falo que a coisa certa nós não temos para onde ir, nem o que fazer, nós precisamos fazer a coisa certa. E quando nós aprendemos a lutar em comunidade, nós vamos evoluindo a cada ano, nos tornando pessoas melhores, nos tornando melhores amigos, melhores irmãos, melhores pais, melhores mães, melhores filhos, maridos, esposas. E hoje nós estamos aqui estudando a Parashá, a 39ª Parashá. O que quer dizer Parashá? Para que o nosso visitante, é um prazer tê-los aqui, não os conheço, mas que o Eterno os abençoe. Depois nós teremos o privilégio de conhecê-los. Como que é o nome de vocês? Carlos e Riva? Rita. Um prazer muito grande, Carlos e Rita. Tem mais alguém? Tem a Eunice que nos visita, mas já é de casa, tá? Acho que não tem mais ninguém nos visitando, não, né? Todos já são de casa, que eu estou vendo. Tem, como que é seu nome? Suelen. Que o Eterno lhe abençoe, Suelen, grandemente, tá? Tem irmãos aqui que eu nem considero mais como visitante. Estou olhando, mas vocês já são de casa, tá? Que o Eterno possa nos abençoar muito nessa Parashá. O que é Parashá, para que você entenda? Para que nós consigamos estudar o livro da Torá. O que é a Torá? São os 5 primeiros livros da Bíblia. Gênesis, Bereshit, Êxodo, Shemot, Levítico, Vaikra em hebraico, Números, Bamidbar e Deuteronômio, Devarim. Para que a gente consiga estudar esses 5 livros da Bíblia durante um ano, nós dividimos a Torá em 54 porções. Cada Shabbat nós estudamos uma porção. Isso nós chamamos de Parashá. Então nós estamos na 39ª, começamos em Gênesis e já estamos na 39ª. Esse tipo de ensinamento judaico, que é muito, muito didático, ele é milenar, ele é datado há mais de 2 milênios. Tanto que Yeshua é chamado Nabimá para fazer a leitura dos profetas. Por quê? Yeshua, toda vez que nós fazemos a leitura da Torá numa sinagoga, é feita a leitura da Torá e a leitura dos profetas, a porção que corresponde ao profeta. Yeshua, quando é chamado Abimá, ele vai fazer a leitura que é concernente ao profeta, e ali ele fala que cumpriu a profecia naquele dia. Então nós estamos na 39ª Parashá, que é a Parashá Hukat. Eu convido você a abrir sua Bíblia em Números capítulo 19, do verso 1 a 14. Eu não vou ler até o 14, não, mas eu preciso ler um pouquinho com vocês. Irmãos, eu preciso, e eu achei muito oportuno, nós falarmos, Sandrinho, acerca da identidade da nossa congregação, acerca do nosso objetivo, do nosso trabalho, para que a gente entenda um pouquinho, e vocês entendam também, quando perguntarem acerca da sua fé, você tenha na ponta da língua o que responder e como responder, né? Então, eu acho muito importante nós entendermos qual é o trabalho que nós fazemos espiritualmente e fisicamente, qual que é o sentido na nossa congregação, por que as pessoas usam talit, por que elas usam kipá, por que nós fazemos essas leituras aqui em hebraico e com a tradução em português logo embaixo. Eu acho essas orações, irmão, são orações, não são só canções, são orações. Eu acho elas, Ita, muito proféticas.
porque fala de ressuscitar mortos, ela fala de cura, ela fala das promessas, ela vai ratificando a cada momento as promessas que Deus fez aos nossos pais no passado, ela fala de bênção para as nações. Se você olhar as orações que nós fizemos, que nós fizemos do início até o fim, fala de Deus como rei de toda a terra, que ele há de governar sobre todas as coisas. Então são orações proféticas de coisas que ainda não se concretizaram e vão se cumprir em nossas vidas. Então todas as vezes que nós estamos aqui em oração, colocando essas palavras diante do mundo espiritual, nós estamos falando aqui: Senhor, fortaleça-nos, ressuscita-nos, faça-nos ser participantes dessas promessas. Nós falamos aqui que ele é o Deus que ressuscita os mortos, não só mortos fisicamente, mas mortos espiritualmente. Ele é o Deus que traz cura, ele é o Deus que cada Shabat nos dá esperança para que amanhã a gente seja melhor. Todos nós temos isso, todos, sem exceção. Chega um momento que no Shabat você para assim: nossa, Senhor, que semana difícil que eu tive. Que semana onde eu fui bom em determinadas coisas e não fui bom em outras. Me faz melhorar. Lá em casa a luta é constante, né, Flavinha? Sempre um incentivando ao outro: vão nessa caminhada, vão nessa luta, vão evoluir, vão andar, não desanima. Quando o outro está desanimado, ó, vamos para frente, é assim. Não imagine que nós não vamos ter dificuldade, não imagine que nós não vamos ter desânimo. Teremos, mas é momentâneo, isso passa rápido, é passageiro, porque a nossa essência está em confiar no Eterno, está em ter esperança nele, e é aqui que eu deposito a minha fé, é nele. Mesmo que à nossa volta tudo não pareça da forma como gostaríamos que estivesse, mas confie. Eu sempre digo esse versículo, Mateus, para a congregação, onde nós falamos, o salmista diz: entregue o teu caminho ao Senhor, confie nele, e no mais, ele tudo é tudo, tudo não é só uma parte da tua vida. No mais, ele tudo fará, não quer dizer que ele vai fazer por você. É de confiar que Deus, de fato, é o nosso Pai. Ele sim expressa o amor verdadeiro através do seu filho Yeshua. Então nós estamos aqui aprendendo a palavra de Hashem para sermos cada dia uma congregação melhor. Pessoas melhores para que reflitam uma congregação melhor. Talvez não alcançamos ainda essa estatura, mas eu deposito a minha esperança em Hashem. Então, Números 19, que está falando dessa paraxá, diz assim, ó. Adonai diz a Moisés e a Arão: este é o regulamento, Rukat da Torá, ordenado por Adonai. Fale ao povo de Israel que leve uma novilha vermelha, sem imperfeição ou defeito, em que nunca tenha sido colocado jugo. Deem-na ao sacerdote Eleazar. Ela será levada para fora do acampamento e morta diante dele. Eleazar, o sacerdote, pegará um pouco do sangue com o dedo e espargirá 7 vezes esse sangue na direção da frente da tenda da congregação. A novilha será queimada até transformar-se em cinza diante dos seus olhos. Sua pele, sua carne, seu esterco serão queimados até se tornarem cinza. O Kohen pegará madeira de cedro e sopo e tecido escarlate e lançará junto da novilha enquanto ela estiver queimando. Em seguida, o Kohen lavará suas roupas e a si mesmo em água, e depois disso poderá entrar novamente no acampamento. Só para que vocês entendam, o sacerdote aqui, quando ele está preparando a água purificadora, que era a água da cinza dessa vaca vermelha, ele se impurificava, ele se tornava impuro. A pessoa que levava a lenha para fora do acampamento, ele se tornava impuro. Eu acho isso de uma excelência tão grande, que é como se uma pessoa estivesse abrindo mão de alguns aspectos da sua vida, Rita. É como se a pessoa estivesse impurificando a si mesma em prol do outro, pensando no outro, pensando em ajudar o semelhante. O sacerdote, ele se coloca numa situação de impureza, em ajudar, e ele sabe que isso é fundamental para que o outro alcance um estágio de pureza. Então, eu acho isso um ensinamento tão profundo, mas o que eu quero mostrar aqui, é que no início dessa paraxá, eu já ensinei isso aqui para a congregação, mas eu preciso ratificar. Em hebraico, esse texto está assim, ó. Olha ali, está muito pequeno, né? Mas eu acho que dá para vocês enxergarem. Está ali, ó.
Veidaber Adonai el Moshe ve'elo Aharon lemor. O que eu acabei de falar? Vocês sabem. Veidaber Adonai el Moshe ve'elo Aharon lemor. E falou Adonai a Moisés e a Arão, dizendo: Zot hukat hatorah. Ashet zvar Adonai lemor. Ashet zvar Adonai lemor. Dabe el bene Israel ve'akihu eleha para adumar. Só até aqui. Vamos traduzir o que está dizendo. Este é o estatuto da Torá. Este é o estatuto da Torá que ordenou o Eterno, dizendo: diga, fale aos filhos de Israel, que quando eles pegarem uma vaca, quando eles pegarem para adumar, vem da palavra Adom. Edom, que quer dizer vermelho. Adumá, uma vaca vermelha. Temimar, que vem da palavra tamim, perfeita. Uma vaca vermelha perfeita. Se essa vaca, irmãos, se essa vaca tivesse dois pelos que não fosse vermelho, ela não era perfeita. Ela tinha que ser toda vermelha. Literalmente toda vermelha. Quem tivesse essa vaca era como se tivesse ganhado na loteria. É porque valia muito dinheiro. Não só representatividade espiritual, mas também ela tinha um valor físico muito grande. Aqui diz que aquele que pegasse essa vaca vermelha, ela deveria ser queimada. E a cinza dela era misturada com água e purificava as pessoas. Só que aqui eu já ensinei vocês. Olha como começa. Zot ruká hatorá. O que é ruká? O que é ruká? Mandamentos. Qual que é o significado do contexto de ruká? Porque quando você olha na sua Bíblia, eu vou ser repetitivo, já falei isso, né? Quando você olha na sua Bíblia, a Torá é dividida em três categorias. Já falei, me fala as categorias. Participem. Mitzpat, que quer dizer o contexto de juízo, é você estabelecer aquilo que está determinado da Torá e você cumpre. Então, mitzpat, que é relacionado à minha relação com você, do seu próximo com o teu próximo. Então, o primeiro tipo de categoria da Torá é mitzpat, que é mandamento que diz respeito a mim e a você, na nossa relação. O segundo tipo de mandamento, eidot. Eidot vem da palavra que quer dizer testemunho, serve como testemunho por algo que o Eterno fez. Um exemplo, a Páscoa. A Páscoa é um mandamento que está descrito no contexto de Edot. Por que que Deus estabeleceu a Páscoa? Por causa da saída do Egito. Porque a nação de Israel foi ali liberta com o braço forte do Eterno. Quando você olha a festa de Sukkot, é um mandamento descrito como Edot, que lembra o período que a nação de Israel passou os 40 anos no deserto. Ou seja, são mandamentos que Deus nos deu para nos lembrar de algo que vivemos no passado. Este mandamento é chamado de Eidot. E existe um mandamento chamado de Ruká. O que é Ruká? Mandamento na qual o Eterno estabeleceu aos filhos de Israel e nós não sabemos o porquê ele estabeleceu. Os rabinos não sabem dizer por que que Deus estabeleceu este mandamento de pegar uma vaca vermelha, totalmente vermelha, queimá-la, misturar sua cinza com a água, e essa água tinha capacidade de purificar o homem quando ele tinha cometido pecados recentemente a pegar um morto ou algo que tinha morrido de forma sozinha, sem ter um abate correto. Se uma pessoa cometesse um pecado intencional, tivesse cometido um pecado onde ele não teve a intenção de cometer. Então, ou seja, este mandamento aqui de pegar a vaca vermelha não tem um significado. E você sabe por que os judeus valorizam demais esses mandamentos? Demais esses mandamentos? Porque quando o judeu cumpre esse mandamento, ele não cumpre, Graziele, porque ele tem um objetivo por trás. Porque quando você guarda o Shabat, pastor Rosildo, você guarda porque você sabe que o Shabat vai te dar um quê? Um descanso espiritual. Quando você dá a sua macê, o seu dízimo, você entende que você vai ser abençoado nas suas finanças, na tua vida financeira. E é uma verdade, a palavra diz isso. Quando você
cumpre algo com teu semelhante, você sabe que mais bem-aventurada a coisa é dar do que receber. Os rabinos ensinam que quando você ajuda o teu próximo, de fato quem está sendo ajudado é você. Porque você que está sendo abençoado quando você perdoa, você ama, quando você pratica o bem, é você que está ganhando isso na sua vida. Só que estes mandamentos que o Eterno estabelece e chama como Hukim, aqueles que nós não sabemos o significado, o judeu tem em alta estima, porque nós obedecemos, ou o judeu procura obedecer, porque ama Hashem, ele não sabe qual vai ser o benefício, ele sabe que um benefício tem espiritual, mas ele não espera isso de imediato, então ele cumpre, porque ele quer aprender a amar a Deus, sem ter um interesse por trás. Muitas das vezes nós somos assim, eu vou fazer uma campanha. Aqui na congregação, graças a Deus, não tem esse negócio de campanha, né? As pessoas já estão maduras com isso. Eu vou fazer uma campanha. Você está barganhando com Deus. Eu vou fazer um jejum. Você está barganhando com Deus. Eu não consigo entender essa história de jejum quando você para você obter algo financeiramente, para você obter alguma vitória da tua vida. Era como se eu estivesse dizendo assim, Deus, eu vou sofrer por algum aspecto, para que você me conceda algo. É um pouco sem sentido. Eu entendo o jejum desde que você pare de fazer uma coisa que é física, que é cotidiana, e você se concentra naquilo que é espiritual. Porque você vai entender que, de fato, aquilo não é tão importante para você, e Deus só te dará, quem sabe. Mas Isaías capítulo 58 diz o que é o verdadeiro jejum. Que é soltar aqueles que estão presos, que é ajudar aqueles que estão menos favorecidos. Esse que é o verdadeiro jejum. Mas o mandamento, quando você o cumpre e você tem um interesse por trás, ele é muito perigoso. Mas esses mandamentos aqui, ele não tem um significado por trás. É como que se nós disséssemos aqui, abre a sua Bíblia no Salmo 119. Salmo 119. No verso 44, olha o que Davi fala, olha que coisa linda Davi expressa. Olha aqui, ó. Guardarei a tua lei para sempre, a tua Torá para sempre, para todos sempre. Irei a qualquer lugar que eu queira, porque tenho buscado os teus preceitos. Aqui a palavra preceito está nesse contexto de Rucá. Falarei das tuas instruções até mesmo aos reis, sem ficar envergonhado. Eu me deleitarei em teus mandamentos, as quais tenho amado. Levantarei as minhas mãos para os teus mandamentos, que os amo, e meditarei em tuas leis. Davi obedecia às leis da Torá, porque ele as amava. Ele amava essas leis. Ele amava Hashem. É isso que Paulo diz lá em 1 Coríntios capítulo 13. Quer ver? Vai lá comigo. 1 Coríntios capítulo 13. Que Paulo, falando para o amor verdadeiro, que ele diz assim, posso falar a língua dos homens, até dos anjos, mas se me faltar amor, terei apenas metal que soa ou um símbolo que retine. Amor para com quem? Para Hashem. Não é amor só para o teu semelhante, amor para com Hashem. Aí ele continua, posso ter o dom de profecia, posso sondar todos os mistérios, conhecer todas as coisas, ter muita fé, o suficiente para mover as montanhas, mas se me faltar amor, não sou nada. Posso me desfazer de todas as posses, posso até entregar meu corpo para ser queimado, mas se me faltar amor, nada ganharei. O amor é paciente, é bondoso, não é ciumento, nem orgulhoso, não é vaidoso, rude ou egoísta, não se ira falsamente, nem mantém um registro de erros. O amor não tripudia sobre os pecados das pessoas. Olha que lindo isso. Não se alegra com o pecado das pessoas, mas se deleita na verdade. O amor sempre suporta, sempre confia, sempre espera, sempre tolera. O amor jamais acabará, mas as profecias passarão. As línguas também cessarão. O conhecimento passará.
Porque nosso conhecimento é parcial, a profecia também. Quando, porém, vier o perfeito, o que é parcial, findará. Quando eu era criança, falava como criança, pensava como tal, argumentava como uma criança. Agora que me tornei um varão, um homem, não procedo mais de forma infantil. Porque agora enxergamos de modo obscuro por um espelho, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, então conhecerei plenamente. Da mesma forma que Deus me conhece de forma completa, mas agora permanecem essas três coisas: a confiança, a esperança e o amor. E o maior deles é o amor. O que, que ele está dizendo, irmãos? Ele está falando que nós precisamos evoluir. Por isso que ele fala: quando eu era criança, eu pensava como criança, eu agia como criança, agora eu me tornei um varão. Um varão que aprendeu a amar a Deus, independente das coisas que ocorra, independente daquilo que se espera que Deus venha te conceder. Este é o amor verdadeiro, este é o amor puro que Deus quer que tenhamos para com Ele. E Paulo está ensinando: cresça nesse amor, evolua nesse amor, encaminhe nesse amor. Esse amor não se adquire com um dia para o outro. Esse amor, olha, eu vou dizer uma coisa que você não vai gostar. Esse amor não se alcança no dia que você aceita Yeshua na sua vida. Ele te capacita para que você dê início a esse processo de aprender a amar a Deus de todas as formas. Com todo o seu ser, ele te capacita, ele te dá a entrada para que você mude o teu procedimento e o meu procedimento, e a gente alcança esse amor. É dia após dia, evolução após evolução. Sabe o que é que nós queremos? Permanecer como criança. Não crianças nas atitudes, no sentido, ah, vou brincar de carrinho, ah, vou ficar bravo, ah, vou... Não, é criança de não querer evoluir espiritualmente. Deus nos dá um grande talento e nós estamos enterrando para que a gente não possa crescer e evoluir. Não desperte o dom, não despreze o dom que há em ti. Saiba que quando Deus diz, Sandro, que nós precisamos, não é todo dia que a gente tem que orar, nós oramos aqui, Shema, Israel, Adonai, Elohim, Adonai, Errad, Verraf, Taita, Adonai, Elohim, Berro, Levavirá, o Verro, Navshehá, o Verro, Meoderra. Ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é um. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força, meu derra. Você acha que Deus fala para que ensina-nos, para que a gente fale isso todos os dias? Você acha que Ele não sabe que às vezes falhamos? Você acha que Ele não sabe que às vezes não o amamos acima de todas as coisas? Mas Ele nos pede, fale! Para que você não esqueça que você precisa todo dia repetir de maneira que você aprenda a me amar acima de todas as coisas. Irmãos, nós não aprendemos a amar nem nós mesmos. Nós somos amigos temporários. Você sabe o que é amigo temporário? Irmão, nós não precisamos de membros, nós precisamos de irmãos. Pessoas que se respeitam, pessoas que se discordam uma das outras de vez em quando, mas continuam sendo amigas. Continua respeitando, continua ligando, querendo saber se você está bem, querendo saber se você está abençoado. Precisamos de pessoas assim, maduras, que saibam amar e respeitar. Nós estamos igual marido e mulher, fica chateadinha, eu vou lá para o meu quarto, você dorme aí. Eu vou lá para o sofá, dorme no sofá, não dorme do meu lado, não. Não é assim uma vida matrimonial madura. Uma vida matrimonial madura fica do lado ali, ó, todos os dias. Não gostei que você fez comigo, importa, mas eu aprendi a te amar e eu estou aqui te tolerando como você também está me tolerando. Uma hora você vai fazer tanta coisa que eu não vou gostar, que eu vou falar assim, mas a minha vida contigo é mais importante do que as indiferenças. Nós não temos a maturidade. E precisamos aprender a ter, irmãos. Precisamos não só aqui dentro da casa, nas congregações que são os nossos irmãos amados. Nós olhamos as indiferenças, as diferenças, olhamos os nossos preconceitos e deixamos nos relacionar. Aqui nessa casa tem pessoas que vão tocar em outra congregação ou vão cantar em outra congregação e nem me comunica. Parabéns, continue assim, não precisa me comunicar para essas coisas. Desde que você vai lá para representar você também, né? Quando você for representar a congregação, aí sim, é outra coisa. Agora, porque são os nossos irmãos amados.
Eu não os vejo quando eu participo da reunião dos pastores aqui. Fazemos parte do Conselho de Igreja do Estado do Espírito Santo. Fazemos parte da Associação dos Pastores de Vitórias. Eu me relaciono com esses pastores, não tentando trazer a minha fé, não tentando impugnar na mente deles a Torá. Não é assim que nós vamos alcançar essas pessoas. E nem sei se precisamos alcançar dessa forma. Não sei te dizer. Do jeito que nós fazemos, eu tenho certeza que não. Tenho certeza que não. Podem aprender a Torá, podem evoluir um pouco mais em alguns aspectos, mas querer que eles tenham esse serviço judaico, não há necessidade. Não é o mais importante. Nós temos um trabalho específico, é nosso, mas eu os amo e os vejo como servos de Deus, como eles são. Não quer dizer que eles não podem melhorar, como também eu tenho defeitos e tenho que melhorar. Tem aspecto da minha vida que eu tenho certeza que eu sou melhor do que muitos pastores. E eu tenho certeza que tem aspecto da vida deles que eles são muito melhores do que eu. É assim que se caminha como congregação. A gente precisa ser curado no nosso interior. Eu quero mostrar, irmãos, que nós estamos aqui para servir a Deus, para amá-lo, para estar com Ele, independente do que nos ocorra. E nós precisamos aprender a amá-lo, como diz aqui, ó. Zot Hukat, Senhor, eu vou obedecer esse mandamento, porque foi o Senhor que disse, o Senhor é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. O Senhor é o Criador dos céus e da terra, o Senhor é o Senhor da minha vida. Se o Senhor disse, alguma coisa importante é. Depois nós vamos entrar mais nesse detalhe, né? Deixa eu passar aqui um pouquinho. Vamos definir um pouquinho o que nós somos, o que é essa casa, o que é essa congregação. Eu fico chateado, irmãos, quando eu fico vendo falando que nós somos judaizantes. Judaizantes. Sandro estava tocando aqui o serviço da Torá. Olha lá, está sem kipá, sem cabelo e sem kipá. Sem kipá tocando, sem talit tocando. Pergunta algum dia, se eu já falei com ele, obrigando ele a fazer. Diferente, o Carlinho, por exemplo. Carlinho, de vez em quando, a maioria das vezes, vem aqui sem kipá, sem talit. Ele veio hoje por causa da cerimônia. A cerimônia exige e ela traz um respeito. O fato de você ter princípios judaicos na tua vida, de você colocar um kipá, você colocar um talit, não te faz judeu exteriormente falando. Eu concordo que existe um olhar do Eterno sobre os seus filhos de forma diferente. Para Deus não existe judeu, não existe gentios, não existe gregos. Deus olha, cada um tem a sua importância, o seu papel. Mas aqui a cerimônia exige isso. Mas nunca vocês ouviram eu aqui forçar vocês. Eu incentivo os homens. Coloque o talit, coloque os seus kipás para estar aqui conosco. Isso faz bem, é benéfico. A cerimônia exige isso da gente. E é abençoador você colocar um talit sobre você e profetizar na sua vida. Senhor, me ensina a obedecer as suas leis. É o que se representa o talit. Mas vamos entender qual que é o nosso papel, quem nós somos. Vai em João capítulo 4, que eu acho esse texto maravilhoso. Eu, com toda sinceridade, eu amo a forma como Yeshua tratou, procedeu com essa mulher. Eu amo. Se você olhar os detalhes, você vai ver como Yeshua foi um Mashiach justo para tratar as pessoas. Duro para aqueles que estavam do seu lado, duro, rígido, rigoroso, às vezes mais do que até a própria Torá, exigindo mais do que a Torá, acima dela. Ele rígido, mas aqueles que estavam fora do seu conceito espiritual, ele com amor, com verdade, tendo a sua posição espiritual, mas com respeito. Eu acho isso de uma sabedoria extrema, mas nós estamos falando do nosso Mashiach. Nós estamos falando para aquele que o mundo foi criado por meio dele e para ele. Ele é o salvador de todo homem e mulher, de toda a humanidade. Ele é o redentor. Tudo se apresenta nele, tudo se culmina nele. Então é muito fácil falar do nosso Mashiach, mas nós precisamos aprender a alcançar a estatura dele. Mas olha como ele procedeu. Olha aqui, Sandrinho. João capítulo 4. Diz assim o texto, ó. Quando Yeshua ficou sabendo que os fariseus... Ah, deixa eu pular um pouquinho, que eu acho que eu coloquei... Verso 5. Chegou uma cidade de Samaria,
chamada Siquém, né, aí em português, perto do campo de Jacó, que dera ao seu filho José. O poço de Jacó ficava ali. Então Yeshua, cansado da viagem, sentou-se ao lado do poço, era quase meio-dia. Uma mulher samaritana foi tirar a água. E Yeshua lhe disse: me dá um pouco de beber. Os discípulos tinham ido à cidade comprar comida. A mulher de Samaria lhe disse: como você, judeu, pede a mim, que sou uma mulher samaritana? Porque os judeus não se relacionam bem com os samaritanos. E Yeshua lhe respondeu: se você conhecesse o dom de Deus, isto é, quem lhe está dizendo e está te pedindo dê um pouco de água, então teria pedido e ele lhe daria água viva. Pare para pensar nesse texto, Alexandre. Vamos pensar o que, que nós somos. Nós somos seguidores de Yeshua, discípulos de Yeshua. Temos ele como nosso Messias, como nosso Salvador. O nosso procedimento precisa se assemelhar dele. Essa mulher, ela reconheceu ele como judeu? Por quais características? Falem. Quais características? Vestimenta, a forma de andar, a forma de falar, a forma de com quem ele estava andando. E ninguém disse para ela que ele era judeu. Ela disse assim: como você, que é judeu, vem até mim, que sou samaritana e ainda por cima mulher? Uma vez eu fui para Jerusalém, eu não sei falar inglês, Flavinha tem uma boa base de inglês. Aí nós queríamos ir, não lembro, não sei se era no hotel, sei que a gente queria ir em algum lugar. Apareceu um judeu ortodoxo vindo na minha direção. Eu interpelei, parei ele. E eu tenho mania de parar as pessoas e pedir a Flavinha para falar, né? Aí ela falou, ele ouviu a pergunta sem olhar para Flavinha. Não, na verdade ele olhou para ela quando ela perguntou. Só que ele foi, direcionou para mim e respondeu para mim. E ela traduziu. Para um judeu ortodoxo, se dirigir a uma mulher que não é a esposa dele, que é casada com outro, é um desrespeito. É o que está acontecendo com essa mulher. Fora, podia, e a gente claramente dava para perceber que nós estávamos com uma vestimenta totalmente judaica. Ele não achou que nós éramos não éramos judeus. Ele olhou e percebeu que era um vestimenta judaica que nós estávamos usando. Só que, mesmo não é sua esposa, onde eu não tenho uma certa relação de parentesco, de amizade, eu vou me virar para o marido em respeito. Então, imagina Yeshua tratando com uma mulher que não era judia e onde não tinha muitas pessoas, tinham poucas. Ele chega para ela e conversa com ela. Ele estava quebrando tanto preconceito, mas tanto preconceito de gênero, de religião. E ela percebe isso, mas como você, sendo judeu, por que judeu, irmãos? Eu faço a pergunta. Imagina se Yeshua não tivesse vindo há 2000 anos atrás. Se ele tivesse vindo hoje, aonde ele estaria? Me responde, Rio de Janeiro? São Paulo? Nova York? Paris? Londres? Ele estaria dentro de uma igreja no domingo, estudando na escola dominical? Ele estaria num show gospel? Ou ele estaria dentro da terra de Israel, dentro de uma sinagoga, juntamente com os judeus, estudando no Shabat, ensinando o Torá? Respondem. A opção A ou a opção B? B. É evidente que é B. É evidente que é B. Você imagina esse contexto? Yeshua era, é e sempre será um judeu. Tem uma história de um filme que eu sempre conto esse filme, quando eu vejo, que estava contando a história de crianças que estavam sendo perseguidas pelo período do nazismo. Aí não tem aquele período que os judeus foram expulsos dos restaurantes, das escolas. A criancinha foi lá estudar dentro de uma escola alemã, francesa. O filme passava na França. Dentro de uma escola francesa, que, claro, era católica, né? A sua essência era católica. E expulsaram ele da escola, coronel. Aí os guardas lá, expulsando as crianças, os judeus. Chegou um criancinho pequeno, viu a foto de Jesus lá no crucifixo, lá dentro da escola, falou assim: ó, olha para ele lá e tira também, que ele também é judeu.
Se ele, aí, o mais engraçado, se ele estivesse aqui, ele estaria com a estrelinha amarela. É a coisa mais incoerente que nós podemos falar. Pegamos a história do povo judeu, pegamos a Bíblia do povo judeu, pegamos a história dos patriarcas, pegamos a Torá do povo judeu, pegamos o Messias do povo judeu, o Deus do povo judeu, depois tiramos o povo judeu. É muita incoerência, é 2000 anos de distanciamento. 2000 anos de distanciamento, não é um dia para o outro. E você restabelecer essas coisas. E aqui essa mulher reconhece Yeshua como seu, como um judeu. Olha, vamos continuar a história. Verso 15. Senhor, dê-me dessa água, a mulher disse, para que eu não tenha mais sede. Nem precise voltar para aqui para tirar água. Ele lhe disse, vai, chame seu marido e volte. Olha que interessante, Yeshua fala de uma água espiritual que ela não estava entendendo, Jorge. Aí, de repente, ela fala assim, eu quero dessa água. E Yeshua começa a provocar nela aquilo que impedia ela de receber a água. Ele disse, vai, chama teu marido e volte. Ela respondeu, não tenho marido. E Yeshua lhe disse, você está certa, porque não tenho marido. No passado, você teve 5 e não está casada com o homem que com você vive agora. Você disse a verdade. Tem umas traduções que eu acho que é mais ideal, né? Que ele fala assim, você já tiveste 5 maridos, e o que agora você tem não é teu. Ele estava dizendo a ela que ela estava vivendo uma vida em adultério, sem ofendê-la. Ele estava dizendo a verdade, mostrando a ela aquilo que ela estava falhando. Sem botar a cara e falar, sua adúltera, sua pecadora, sua de outra religião, sua samaritana, sua mulher profana, sua meretriz, sei lá o que você quiser chamar. Não, ele disse, minha filha, perceba uma coisa, eu quero te dar uma água que vai jorrar, água para a vida eterna. Chama teu marido. Eu não tenho marido, Senhor. Pois bem, minha filha, você disseste certo, porque você já teve 5 e agora o que tem não é teu. Mas se você tirar este marido que não é teu e acertar a tua vida, eu vou te dar água que jorre para a vida eterna. Aí ela chega e fala assim, veja que o senhor é um profeta, porque o senhor está me falando algo que só eu e talvez o meu amante sabe. Veja que o senhor é um profeta. E aí, irmãos, que eu quero entrar. Aqui que eu quero entrar. Porque ela chega para ele e fala assim, senhor, o nosso povo, os samaritanos, dizem que nós devemos adorar neste local. Vós, os judeus, dizem que o local de adoração é em Jerusalém. O que ela está colocando? Vamos parar para pensar na situação, Rita? Ela está falando aqui, ó, o meu povo tem uma fé. E uma fé, ela contradiz aquilo que diz o teu povo. Ela contradiz o que diz o teu povo. Porque o meu povo diz que é aqui. O teu povo, os judeus, dizem que é ali. O que você tem a dizer, Jesus? Ele vai e fala assim, minha filha, ele já está falando lá no período da redenção, lá no objetivo final. Vai chegar um dia que nem neste local e nem em Jerusalém adorareis o Pai, porque o Pai busca aqueles que o adorem em espírito e em verdade. Mas vocês, os samaritanos, adoram o que não conhece. Nós, os judeus, adoramos o que conhecemos, pois a salvação vem dos judeus. Quando você estiver entre a sua fé, entre você ser respeitoso, que foi o que Yeshua foi, super respeitoso com ela, apresentando os defeitos dela, quando questionar a sua fé, não tenha medo de dizer a sua posição espiritual, não seja político. Eu ensino aqui as pessoas, quando você estiver entre estar certo e ser gentil, seja gentil. Eu não estou dizendo nesse contexto. Yeshua escolheu entre estar certo e ser gentil quando ele falou para aquela mulher que ela não tinha marido, que ela tinha não era dela. Ele foi gentil. Se ele quisesse ser certo somente, ele falava, minha filha, você está em adultério. Não, ele escolheu ser gentil. Mas quando ela colocou a balança entre a fé dela e a fé dos judeus, ele defendeu a fé que ele vive, que ele sempre vivenciou. E ele fala, a salvação vem dos judeus. Não esqueçam isso, nossos irmãos cristãos que estão nos ouvindo depois na internet. A salvação vem dos judeus. O que quer dizer isso? Vem dos judeus.
Ele estava dizendo que a salvação estava só nele? Não, ele é o ápice, ele é a essência da salvação. Tudo se concretiza nele, mas a salvação é um complemento. E deixa eu te contar a história. O processo de salvação não terminou. Você vê pecado na humanidade? Você vê falhas na humanidade? Você vê pecado na tua vida? Falha na tua vida? O processo de salvação não terminou. Ela começou lá em Abraão, Isaac e Jacó. Ela veio com os patriarcas. Ela foi lá com Moisés no deserto, quando os tirou do Egito. Ela foi com os juízes. Ela foi com os reis, com os profetas. E isso que Yeshua está falando sobre salvação. As alianças. Então o processo de salvação não terminou. Ele tem um complemento. E deixa eu te contar uma historinha. Uma história, não historinha. Porque historinha dá um sentido de falácia, de algo que é uma utopia. É uma realidade. Quando nós falamos de processo de salvação, fala sobre a nação de Israel, literalmente. Literalmente. Se você não quer ter nada judaico na tua vida, bíblico-judaico, não estou falando de tradições judaicas. Estou falando de coisas bíblicas judaico. O Shabat não é só judaico. O Shabat é mandamento. Festas bíblicas não é só judaico. É mandamento antes de ser judaico. De ser daqá não é só judaico. É bíblico antes de ser judaico. Não entenda quando nós falamos ter restaurar os princípios bíblicos da tua fé. Quando nós estamos aqui lendo o serviço da Torá, ensinando a Torá, você ensinando a Torá, você está invitando o seu Messias, porque ele era chamado de rabino, não de pastor. Mas de pastor também ele foi chamado, mas não de pastor evangélico, vamos dizer assim. Não que os pastores evangélicos não ensinam, que, longe de mim, irmãos, é lógico que os pastores evangélicos ensinam, prego, mas Yeshua tinha na sua essência, na sua estrutura, ser professor da Torá. Ser professor da Torá. Ele manteve a sua identidade. A identidade dele, ele falou, ó, a fé, a salvação vem do povo judeu, minha irmã. Então, o que ele está dizendo para ela de forma literal? Forma literal, que ele está falando assim, ó, se você tem uma dúvida, tenha por referência qual povo? Povo judeu. Não tenha a referência dos teus pais, tenha a referência do povo judeu. Literalmente é o que ele diz a ela. Então, o que eu estou querendo te dizer? Nós estamos aqui para resgatar as raízes judaicas da nossa fé. Não estamos dizendo aqui para que não judeus se tornem judeus. Isso sim é judaizar. Isso sim é judaizar. Não judeus se tornarem judeus. Mas a todos aqueles que são descendentes, que são judeus, que são descendentes de judeus, têm por direito... E por obrigação, não vou falar nem por direito, mas por obrigação seguir os princípios bíblicos judaicos da sua fé. Essa história que judeu tem que se tornar cristão, isso é o que Roma ensinou há 2000 anos, não querendo que os judeus participassem. Isso é o que as cruzadas disseram, isso é o que a Inquisição disse. E a Inquisição, nós não estamos falando de um período de 500 anos, nós estamos falando de um período há pouco mais de 200 anos. Que você não poderia ter nada judaico. Oi. Pode falar, meu irmão. Só está sem microfone, se tiver. Alô. Shabbat shalom, meu irmão. Paz do Senhor. Shabbat shalom. Yeshua. Amém. Chiquinho, só para dizer o seguinte. Que aqui nesse texto que você está lendo, de João 4... Exatamente, no versículo de 21 a 24, é muito importante dizer o seguinte, a salvação vem dos judeus, concorda, exatamente, está escrito, né? Não pode, como você fala? E só que aqui, o que Yeshua está também dizendo é o seguinte, a religião que existe não é essa, nem aquela. Concordo. Porque o meu pai, a religião que ele quer, é aqueles adoradores... que adorarão em espírito e em verdade, seja ela de qualquer religião que for, este será o meu povo, este será o Israel que eu quero, estes serão os israelitas, aqueles que adorarão em espírito e em verdade, não simplesmente usar o kipá e o talit e fazer tudo errado só por fazer,
não, ou seja de outra denominação, mas aqueles que me adorarem, em espírito e em verdade, esse será o Israel, esse será o meu povo. Sim. Essa é a religião. Isso, o que você está dizendo, eu vou falar um pouquinho mais na frente, Alexandre. Olha só, não. Desculpa, eu adiantei. Não. A única preocupação que eu tenho quando nós falamos esse é o Israel, que não é o que o Alexandre está querendo dizer, mas é o que as pessoas têm de mania de pensar, é que esse Israel é diferente do que está lá. Eu vou te mostrar. É lógico que nem todos são chamados de filhos de Abraão, como diz João, né? Que até das pedras pode ali Deus levantar. Mas o Israel que Deus chamou como povo é o que você está vendo lá. Teologicamente falando, esse contexto de igreja, esse contexto de Israel de algo separado, eu não consigo entender como as pessoas entendem isso, Coronel. Era como se houvesse uma igreja e como se houvesse Israel. Vamos ler esse texto aqui comigo. Vamos ler. Olha aqui, Efésios capítulo 4. Portanto, como prisioneiros unidos ao Senhor, rogo-lhes que vivam de forma digna do chamado para qual foram chamados. Sejam sempre humildes, gentis, pacientes, suportando uns aos outros em amor. E façam todos os esforços para preservar a unidade concedida pelo Espírito mediante o poder unificador da paz. Há um só o quê? Corpo. Um só Espírito, como também há uma esperança para a qual vocês foram chamados, há um só Senhor, uma só confiança, uma só imersão, e um Deus Pai de todos, que rege todos, e atua por meio de todos, e está em todos. Eu acho isso maravilhoso, e atua por meio de todos, e está em todos. Atua pelo meio do batista, pelo presbiteriano, pelo maranata, pelo assembleiano, pelo espírita, pelo católico. Isso não é ser ecumênico. Eu tenho a diferença da minha fé, eu tenho as minhas diferenças, mas Deus atua em todos e para todos. O tempo de Deus não é o teu. O tempo de Deus não é o teu. Se você continuar a ler, eu vou te dar, deixa eu falar, pastor. Entretanto, cada um de nós recebeu a graça conforme a medida generosa do Messias. Essa é a razão pela qual Deus diz, depois que ele subiu às alturas, levou o cativo o cativeiro e deu dons aos homens. O que a expressão ele subiu pode significar, senão também que ele havia descido inicialmente à parte inferior da terra? Aquele que desceu é o que subiu muito acima do céu, a fim de encher todas as coisas. Além do mais, ele concedeu algumas pessoas como apóstolos, outros como profetas, outros como evangelistas, outros como os pastores, outros como mestre. Você sabe o que é o problema? As pessoas querem que nós aqui, resta de veemit, seja aquilo que nós não fomos chamados para ser. Uma vez eu estava aqui ensinando, aí o rapaz no final falou assim: Francisco, que ensino maravilhoso. Se você tivesse feito o apelo, umas 10 pessoas teriam ido lá para frente. Irmão, você me imagina, Francisco, fazer apelo para vocês virem aqui. Não estou falando que é errado. Eu estou falando que não é uma característica minha. Você vai perceber que é algo forçado. Você vai perceber que não foi algo pelo Espírito. Porque aqui Deus levantou um para ser professor, outro para ser pastores, outro para ser evangelista, outros apóstolos, outros profetas. Essa casa é uma casa que ensina as leis do Senhor e a sua Torá, sem tirar o contexto de Yeshua e do seu povo e da sua essência. Essa é a essência dessa casa, uma casa judaica. Temos o Sefer Torá reconhecido pelo Rabinato de Jerusalém. Temos um serviço sinagogal para dar ao judeu, ao descendente de judeu e a não judeu, o direito de terem uma casa que ensina os princípios judaicos da nossa fé, sem abrir mão de tuas coisas, da Torá e do nosso Mashiach, que são a nossa essência. Não queira fazer o que nós não somos mais. E eu posso te dizer, irmão, essas coisas nós aprendemos a amar. Eu estou 20 anos dentro desse contexto do judaísmo messiânico. Aprendi a amar esse contexto. Estudar a Torá não é um peso para mim. Inicialmente era. Hoje é uma alegria, é um amor poder estar aqui com vocês. A gente aprende a amar as coisas que nós não aprendemos. Amor é assim.
Essa história de amor que se arrebata na primeira vista, esse é o amor que o mundo te ensina. O amor bíblico, você aprende a amar a sua esposa pela convivência. O amor bíblico, Hashem quer nos ensinar, é pela convivência. Essa casa é uma casa judaica. Quem sabe a história dos judeus anuncins aqui? Quem conhece a história dos judeus anuncins? Levanta a mão. Olha como poucos de vocês conhecem a história dos judeus anuncins. Nós precisamos enfatizar essa história mais. É a essência dessa casa. O que é a história dos judeus anuncins? Anuncins é a palavra forçados. São os judeus que foram perseguidos pela Inquisição Católica, aqui longe de falar mal da Igreja Católica. Lógico, estou falando a verdade, né? É um fato histórico que até as lideranças de hoje e do passado, há uns décadas atrás, da Igreja Católica, já reconheceram e pediram perdão. Há mais de 500 anos atrás, a Igreja Católica, não era só a questão da Igreja Católica, o rei Fernando de Aragão, da Espanha, expulsou todos os judeus da Espanha. Todos os judeus, por vários motivos, um deles, terem cometido deicídio, terem matado Deus, terem matado Jesus. Eu ia trazer um vídeo aqui de um pastor orando contra os judeus, que eu depois falei, não vou trazer essa besteira para cá não. Não vou trazer essa coisa. Por que eu ia te mostrar? Porque a origem do afastamento das coisas judaicas foi com esse tipo de pregação. Esse tipo de pregação. Mas lá, no final do século XV, em 1400 alguma coisa, 90 e pouco, os judeus foram expulsos da Espanha. A Espanha faz a divisão com Portugal. Muitos judeus emigraram para o norte da Europa e a grande maioria foram para Portugal. Os reis de Portugal receberam, Manuel receberam os judeus de bom grado, mas depois ele, por uma aliança política, casou-se com a filha de Fernando Aragão, que era o rei da Espanha, que havia expulsado os judeus. E dentro do decreto, dentro da cláusula do casamento, ele exigiu que os judeus também fossem expulsos de Portugal. O rei de Portugal, não sendo bobo, ele falou assim, se eu expulsar os judeus, eu vou perder o quê? Financeiramente. Ele colocou um edito, ele colocou uma lei, que os judeus poderia ficar durante o período de um ano, mas se eles quisessem continuar em Portugal, eles deveriam se converter ao catolicismo. Se eles não se convertessem ao catolicismo, eles seriam condenados à fogueira da Inquisição. Muitos judeus procuraram fugir de Portugal. O rei de Portugal, para evitar isso e forçar os judeus à conversão, ele confiscou bens, ele confiscou filhos dos judeus. Filhos, e esses judeus, ou eles confessavam a sua fé no catolicismo, ou eles eram condenados à fogueira da Inquisição. Existem milhares de processos de Inquisição, todos datados, mais de 90%. Quando você estuda a Inquisição na história, na nossa história, nas nossas escolas, fala da Inquisição por causa das bruxarias, por causa das coisas que era mágico do que a Igreja Católica, mas 90% dos processos da Inquisição era por causa de judaísmo. Judaísmo. O judeu não poderia ter uma mezuzá na sua porta, está lá a mezuzá, lá no cantinho da nossa porta, no umbrais da nossa porta. Ele tinha que arrancar e botar numa cruz. Alguns colocavam a cruz, mas debaixo da cruz tinha a mezuzá. Eles não poderiam estudar a Torá, eles não poderiam guardar Shabat. Qualquer acusação de vizinho ou de parente, que avisasse, bastasse uma pessoa, falando que aquela pessoa tinha praticado o judaísmo, ele era condenado pelos tribunais da Inquisição e era condenado à morte. A grande maioria era condenada à morte. Esses judeus, temendo as suas vidas, emigraram para o Brasil. Para o Brasil. A terra onde está sendo colonizada, onde eu posso viver em paz. A Inquisição, sabendo disso, o que ela faz? Envia os seus representantes para o Brasil. Os judeus esconderam a sua fé aqui no Brasil. Muitos deles confessavam ser cristãos novos. O que é cristão novos? Aqueles que tinham se convertido de boca para o catolicismo. Existiu o cristão velho, que era aquele que já era cristão, e existiram cristãos novos. Muitos dos brasileiros são descendentes de judeus. Segundo os pesquisadores e pesquisadores sérios, mais de 20 milhões de brasileiros são descendentes de judeus. E deixa eu te contar uma história. Você tem o direito de resgatar a história judaica da sua família.
Eu vou falar aqui alguns nomes. Não quer dizer que se você tem esse sobrenome, você é 100% judeu. Mas possivelmente, se você buscar a história da sua ascendência, você vai ver a raiz judaica da sua família. Vou mostrar aqui alguns nomes. Olha aqui, ó. Abreu, Almeida, Alvarenga, Alves. A minha família aqui, ó, Alvarenga, Cardoso, Ribeiro. Eu fiquei sabendo que minha tataravó é tia de Carlos Drummond de Andrade. Agora eu entendi porque eu sei fazer tanta poesia. Barros, Bastos, Bicudo, também da minha família, Borges, Bragança, Brito, Caldeira, Campos, Cardoso, Carvalho, Castelo, Castro, Cordeiro, Dias, Diniz, Duarte, Escobar, Espadilha, Faria, Figueiro, Freitas, Fonseca, Gama, Garcia, Gomes, Gonçalves, Guerra, Leão, Leite, Lopes, Moreira, Machado. Eu estou colocando aqui nem 50%, tá? Eu acho que não, eu acho que 10 deve ter, mas... Tem um monte de nome. Mendes, Miranda, Moraes, Mota, Neves, Nobre, Nogueira, Noronha, Oliveira, Pacheco, Paz, Pereira, Pinto, Pinheiro, Porto, Ramos, Ribeiro, Rodrigues, Santos, Serra, Silva, Silveira, Teixeira, Vargas. Você se identificou com algum desses nomes? Jordão, olha o nome do meu avô, olha o nome de não sei o quê. É direito. Não é chegar, irmãos, eu não posso também falar assim. 100% dos pesquisadores falam. Não tem como afirmar que 100% desses nomes são descendentes de judeus. Mas quando você busca a história da família, lá para trás, você vai encontrar um familiar que foi processado pela Inquisição, você vai encontrar alguém que fugiu de uma cidade porque ele estava sendo perseguido. Aí você vai encontrando a história da sua família. Para você que tem essa alma judia, que recebeu a revelação lá do Sinai, você tem o direito bíblico de resgatar a sua judaicidade. E essa casa é a casa ideal para isso. É o ideal para que o judeu, para que o descendente de judeu, para que o gentil possa ter uma casa judaica onde ele se baseia pelos princípios de Yeshua e da Torá. É a coisa mais incoerente a gente falar que Yeshua é o Senhor do Shabat e a gente fala que ele é o dia do domingo. Essa casa não vai ter esse conceito como a sua primazia. Vai falar de Yeshua como seu salvador sem abrir mão dele. Nós não queremos nos converter ao judaísmo. Nós não professamos fé de religião. Religião foi levantada pelos homens. Nós confessamos a fé de Yeshua e dos patriarcas, igual Estevão. Estevão, quando foi falar da sua fé, ele não fala assim, Alexandre, eu sou da religião judaica, eu sou não sei o quê. Não, ele fala assim, Deus levantou Abraão, que levantou Isaac, que levantou Jacó, que foi Moisés, os patriarcas desceram para o Egito, e Deus levantou o nosso líder Moisés, e foram os profetas. Para falar de Yeshua, ele começa lá de Abraão. Como que nós vamos tirar esse conceito? Eu vou pular aqui um pouquinho, porque já é meio-dia. Mas, aí a grande questão é o direito desses judeus resgatarem a sua ascendência judaica e a sua fé judaica. Como que você faz isso? Vai buscar nos cartórios. Já existe uma lei em Portugal e na Espanha, dando a esses judeus brasileiros, muitos brasileiros já conseguiram a naturalização portuguesa e espanhola, por comprovar a sua ascendência com esses judeus. Vai buscar a história da sua família. Isso é algo que Deus está levantando para resgatar, porque existem promessas bíblicas para isso, que Deus espalharia o seu povo sobre os quatro cantos da terra, mas que ele voltaria a reunir. Se eu não espero o Rocha Francisco aqui, quando estiver lá com 60 anos, eu poco fora para Jerusalém, tá? Que esses adolescentes e jovens aqui assumam essa congregação depois. É lógico que nós vamos passar esse bastão com respeito, com carinho, pensando em vocês, mas uma hora eu vou para Jerusalém. Ou para a terra de Israel, não sei se vai ser Jerusalém. Se for, melhor ainda, né? Se for, melhor ainda. Eu vou pular aqui, Efésios capítulo 2, que fala assim dos gentios. Aí eu falo assim, mas Francisco, tá certo, aqui é uma casa judaica, onde tem os descendentes... Ô, pastor, o senhor falou, desculpa. Não,
ao raciocínio? Desculpa, tá? Mas fala, não tem, tem certeza? Eu tenho certeza que vai nos abençoar. Pode falar, fala. Não, o que eu ia falar é com respeito a um ponto, porque o ecumenismo, ele existe, é real, mas há pontos religiosos que, pela palavra, nós não podemos nos misturarmos, ao mesmo tempo dizemos que eles são irmãos na fé e no coração. Podem ser irmãos na carne, no, na nação. Por exemplo, aqueles que consultam espíritos de mortos, espíritos que chureiam. Então, essas pessoas são adoradores de Satanás. E por serem servas de Satanás, eles não têm nada conosco, por enquanto, porque eles negam a parte do machismo. Eles não aceitam de um modo direto. Então, eu creio que algumas religiões, nós não podemos tratá-las como irmãos em fé. É isso que está fora do contexto do momento? Não, não, está dentro do contexto, porque eu falo assim, é muito difícil a gente saber qual que é essa linha do que é o irmão de fé e o que, que não é. Né? Quando a gente para pensar, por exemplo, a gente falou, eu acho que eu estava se referindo mais à religião do Candomblé, né? Espiritismo. Coisa que eu vejo que é difícil a gente entender até essa linha. Talvez se Exu olhasse para a samaritana, ele devia ter falando assim, poxa, essa mulher está em adultério, eu não tenho nada com essa mulher, não tem nada a ver comigo. Mas é esse caminho que eu estou querendo dizer. E eu acho que o senhor está querendo expressar, né? Eu não sei te dizer até que ponto é o fato de uma religião abandonar o Shabat, o fato de abandonar os princípios da Torá, até que ponto isso influencia o aspecto espiritual dessas pessoas? Eu não sei te dizer. O que eu sei te dizer é que eu tenho falhas humanas que me faz transgredir a lei em alguns aspectos, em algum momento, assim como essas pessoas. Talvez não na proporção, mas também com a mesma... com a mesma transgressão, transgride a lei. E é difícil. O que eu entendo, irmão, e procuro ensinar a vocês, tenha respeito à hora de falar. Não deixe de conviver com o ser humano naquilo que é possível a você conviver por causa da sua religião, por causa da sua crença, por causa daquilo que você acredita. Eu, por exemplo, não tenho medo nenhum de colocar um cara que é do espiritismo ou do candomblé, para sentar aí na minha casa e tomar um café. As pessoas, vai vir um monte de espírito, que venha, aqui a casa quem manda é Hashem, ele botou os seus anjos, mas ele vai sentar lá e ouvir, se ele questionar a minha fé, talvez eu vou falar de banco, de mercado financeiro, vou conversar de coisas que eu gosto, de futebol, de esporte, falar de boas amizades. Quando ele questionar a minha fé, eu vou falar, meu irmão, olha só, você tem uma posição, eu tenho a minha difere de você, mas nada que me impede de ser algo sociável com você. Se você quiser estar na minha casa e compartilhar das bênçãos, pois bem. Agora, o problema é que a gente vai na casa das pessoas, a gente quer convencer as pessoas da fé. É aí que é. E é o que o pastor está falando, né? Eu falo assim, a gente tem um aspecto, eu falo que nós precisamos estar abertos para ouvir as pessoas. E essa forma que nós temos para transmitir a nossa essência. Amar, nem pelo poder. É o que o pastor está falando. Segura aí, Alexandre, você vai adiantar muito a minha pregação. Segura aí. Espera aí que eu vou. Eita. Bem rapidinho, pessoal. A esposa, as filhas, todas do Evangelho. E ele não. Professava a outra
Uhum. E ele permitiu. Ele disse: pô, não, um prazer. Quando eu comecei a orar, o que aconteceu com ele? Foi demoniado. Sim. As filhas começaram a gritar, a esposa começou a ficar desesperada. Ele disse: não, tenha calma. Aí ele era maior que eu, bem grandão, e bem forte. Então eu fui empurrando ele do lado da cama. Ele disse: se acontecer alguma coisa, eu vou deixar que ele seja mais. E aí, isso é para. E libertamos a vida. E aí? Eu entendi a fala do pastor e eu concordo. Eu acho que esse é o caminho de entrar. Mas eu vou ser muito sincero com vocês. Muito sincero. Eu acredito que existe muito católico, muito espírito, muita gente do candomblé que é muito melhor em alguns aspectos do que nós. Em muitos aspectos do que nós. Larco, você vai falar, porque eu tomei o seu exemplo numa coisa que eu vou ensinar aqui na frente. Senão eu não vou conseguir, meio dia 10. E eu preciso ensinar e terminar essa paraxá. Olha só, aqui está falando sobre os gentios. Aí a pergunta que eu faço. Mas Francisco, aqui Rodrigo, a pergunta que eu faço. E eu, Carlinhos, aqui ó, Carlinhos, a pergunta que eu faço. E eu que não sou descendente de judeu, como que eu vivo nessa casa? Como que eu compartilho? Deixa eu te ensinar como que eram os gentios no período de Yeshua e que antecede a ele. Como que eles conviviam com os judeus? Primeiro que Paulo fala aqui, quando ele está falando de Efésios capítulo 2, do verso 11 até o 22, ele fala que os gentios estavam o quê? Longe, e agora chegastes perto. Estava fora da comunidade de Israel e agora fazem parte da comunidade de Israel. Eles estavam sem aliança, agora tem aliança. Eles estavam sem culto, agora tem culto. Estavam sem Deus, sem o Messias, agora tem. Chegaste perto. Eu vou te ensinar o que é o conceito judaico de estar perto, que vai falar o que o Alexandre falou. Olha aqui o conceito de estar perto. Isaías capítulo 56, verso 3 a 7. O que é que Paulo está falando estar perto? Presta atenção em mim, pessoal, não despece. E não fale o filho do estrangeiro que se houver unido ao Senhor, dizendo: certamente o Senhor me separará do seu povo. Nem tampouco diga ao eunuco: eis que sou uma árvore seca. Porque assim diz o Senhor a respeito dos eunucos, que guarda os meus shabats e escolhe aquilo que me agrada, e abraçam a minha aliança. Também lhes darei na minha casa e dentro dos meus muros um lugar e um nome melhor do que de filhos e filhas. E um nome eterno darei a cada um deles, que nunca se apagará. É isso que é estar perto. Essas pessoas que ele está falando aqui, o estrangeiro e o eunuco, eles não se tornavam judeus, mas eles abraçavam a aliança. Eles tomavam como sua. Você lembra de Ruth? Ruth diz assim: ô minha nora, minha sogra, ô minha sogra, por favor, não me enche a te deixar. Aonde quer que você for, eu irei, e aonde quer que você repousar, ali repousarei. O teu povo será o meu, e o teu Deus será o teu. Pergunta à igreja hoje: aonde está o povo de Israel? Até, irmãos, eu posso te dizer que o amor da igreja pelo povo de Israel está evoluindo mesmo. Mas aonde está o povo de Israel? Nos seus cultos, na sua casa, no seu respeito, na sua tranquilidade. Um judeu, para crer em Yeshua, ele tem que deixar de ser judeu. Quem te ensinou isso? Ele tem que deixar de guardar o Shabat. Quem te ensinou isso? Quem te ensinou isso, irmãos? Nós preferimos coisas que não nos define do que entender e aprender a palavra dentro do seu contexto original. Entender que o Shabat é Shabat, que festa bíblica é festa bíblica. Entender que Yeshua era um professor da Torá, que veio trazer salvação e libertação às pessoas. E aqui eu vou falar do enxerto, que... Eu esqueci do vídeo. Não mostrei. Não passei. Tem um vídeo aqui de um enxerto. Vinícius, enquanto... dá para você botar esse vídeo? Passa para ele. Pode tirar o pendrive aí, mas passa o vídeo para ele. Eu vou dar continuidade, que eu quero te mostrar o que é o conceito de enxerto.
Vocês já estudaram como que eram os gentios que Yeshua se relacionou? Me fala de um. A mulher cananeia. Você lembra da mulher cananeia? Mateus capítulo 15, se eu não me engano, né? Aquela mulher cananeia estava com um filho endemoniado. Uma filha, se eu não me engano, acho que era filha. Filha. Ela chega... Ah, está ali o vídeo, que rapidez. Hã? Ah, tá, colocar o som. Ela estava com a filha endemoniada. Aí ela chega e começa a gritar, Yeshua, filha de Davi, cuida, cura minha filha. E Yeshua, sabiamente, chega para ela e fala assim... Aí os discípulos falam, Senhor, despede essa mulher, ela não para de gritar atrás da gente. E Yeshua vai para ela e fala, minha filha, o que, que tu queres? Senhor, olha minha filha como ela está, cure-a. E Yeshua faz uma analogia para fazer qual que é o nível de aderência dela. E ele fala assim, filha, não é lícito eu dar os pães dos filhos aos cachorrinhos? O que, que ele está querendo dizer? Não é lícito eu pegar aquilo que foi dado ao povo judeu e entregar ao que não é povo judeu, aos gentios? Não é lícito. Não é lícito. Ele não está contando uma mentira, ele está falando, não é lícito dar. Porque Deus estabeleceu para o povo judeu. O que, que ela fala? Senhor, mas até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. O que, que essa mulher se faz? Ela se coloca dentro da casa de Israel. O cachorro faz parte da casa, não faz? Ele faz parte da casa. Ele não estava chamando essa mulher de um animal, não. Ele só estava expressando que, embora os filhos tenham algum privilégio maior do que os que não são por natureza, que não são, mas aqueles que aderirem à fé, eles receberão benefícios. Eles receberão bênçãos espirituais. Ela é igual ao filho? Não. Espiritualmente falando, sim. Todos somos idênticos. Mas a nível de chamado, a nível de responsabilidade espiritual, não. Foi dado mais ao judeu. Mas ela faz parte da casa. Ela se insere. Vamos lembrar outro? Quero lembrar outro com você. Hã? É o Jairo Centurião. Muito bom, Jorge. É ele mesmo que eu quero levar. Lucas capítulo 7. Vai lá, Lucas 7. Lucas capítulo 7. Olha o verso 1 a 9. Assim que Yeshua terminou de falar, o povo voltou para Cafarnaum. Um oficial romano era dono de um servo, por quem tinha alta estima. Ele estava doente à beira da morte. Ouvindo a respeito de Yeshua, o oficial ouviu alguns anciãos judeus até ele com o pedido de que viesse e curasse o seu servo. Eles chegaram a Yeshua e solicitaram dele com sinceridade. Ele de fato merece que você lhe faça isso, porque ele ama o nosso povo. Olha que interessante, irmãos. Na verdade, ele construiu uma sinagoga. Nós construímos uma casa de estudo da Torá, irmãos. Isso não é pouca monta. Ele ama o nosso povo. O nosso povo, Yeshua, é digno que você faça algo por ele, porque ele ama o nosso povo. Você sabe o que é uma pessoa que ama o nosso povo? É aquela pessoa que pega o Shabbat e abraça para ela. É aquela pessoa que pega de Tzedakah e abraça para ela. É aquela pessoa que entende que Deus é um e abraça o Deus para ele. É aquela pessoa que olha para a nação de Israel e fala assim, o teu povo é o meu povo e o teu Deus é o meu Deus. Você quer ver um exemplo melhor que o Alarcon sempre nos ensina sobre esse exemplo? Lembra de Cornélio? Quando vai Cornélio tendo aquela revelação, o anjo fala com ele assim, as tuas orações e a sua de Sedacá estão sendo vistas por Hashem. Que horas que ele estava orando? Às 3 horas da tarde, a oração judaica. Oração judaica. Cornélio era um homem que tinha testemunho dos judeus. Você sabe como uma pessoa tem testemunho dos judeus? Ele ama a Torá, ele observa a Torá, ele guarda, ele cumpre a tzedaká, ele respeita o próximo, ele ama o seu semelhante. Esse homem tem respeito. Como que um gentil pode fazer parte? Vamos entender aqui sobre... Olha o enxerto, Carlinhos. Aonde está escrito sobre enxerto? Romanos capítulo 9. Como que é o enxerto? É porque assim, nós não somos agricultores, eu nunca fiz um enxerto para saber.
Olha como que é um enxerto. O que que Paulo fala em Romanos 9? Romanos 11. O que que ele fala em Romanos 11? Que existe uma oliveira, que essa oliveira, ela possui os seus ramos, ela possui o seu tronco e ela possui uma raiz. Dentro dessa oliveira está o Mashiach, está a nação de Israel, está...